apagar as luzes, por favor. Passaram por aqui. Ego, pensando nesse saúde, felicidade. Esse tempo é parantão. Em nome de Ocaraireté. Em nome de Opeutanã. Em nome de Alfim. Em nome de Herói de Dudu. Em nome de Bodo Bodo Leca Leca. Em nome de Faninha Tecatã. Que essa reza seja distribuída. Eu faço um exemplo dessa reza. Que seja tudo de bem. Que seja de paz. Que todos os maracatus, todos os povos que saíram, nosso governador, nosso prefeito, que todos alcancem tudo que é de bom na vida. O povo que trabalhou nessa festa, que todos alcancem que é de hoje, todos os maracatus, alcance a paz, adiantamento, o tempo, que acende tudo como bom. Acende a luz. Acende a luz. O Julotere, o Julotere, o Julotere. Para, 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 para
E os nossos agradecimentos ao Tata Ramil de Oxóssi e toda a sua comitiva religiosa por essa belíssima louvação, mais uma vez aqui no Pátio do Terço.